Aí é foda. Caralho, dois GTI, mano. Dois ainda. Eu gosto, hein? Pegou? Pegou pra caralho. Parou o negócio. É um Civic Coupé. Dois. Ô, é da ZRX. Ah, é aquele monstrão lá. É. Calma aí. Ele só vai fazer a conversão pra Ibeira. Ibeira? Pra Ibeira. Depois da funilaria. Oh, gente. Um fato curioso, você sabia que esse 370Z era do Bruno Bar? Não. Era dele. Caraca, mano. O Juba comprou. Nossa. Da hora, né, velho? Sai daqui, seu cachorro! É bonito ou não é o Espejo RCZ? Nossa, demais, velho. É bonito, né, velho? Você é louco. Pausa arruaceiro. A mesma roda que tinha no Jetta. Opa! Não sei. Caramba, uma Maverick 4 portas, velho. Da hora.
Olha o esportivo de verdade. Óbvio que eu tô falando SI. Ah, ele vai cortar direito na nossa orelha, mano. Não tem garantia. Quem quiser, coloca aí. Rapaziada, vocês viram esse cabaço aqui do Matheus fazendo graça com a moto? Agora comenta, ele manja e fez bonitinho ou quase caiu? Comenta aí embaixo. Sai, Mercedes! Poxa, série 5? Ó lá embaixo, ó. Ambulância, besta! A gente não tá em novembro? O cara acha que tá no carnaval, fica fazendo batuque? Ai, meu amor. Meu, nem pra servir o seu carro. Que carro tá bonito, bom. Meu. Louco meu. Na minha cadeira, né? Oh, é isso, entendeu? É o Essa ron... é a meta da vida. É o rondeiro nato. Não acelerar e ouvir o ronco, olha lá. Pô, é V8, né? É. Loud? Loud controle. Oh, my God.
Rapaziada, pra quem não viu, esse Argo aí, se eu não me engano, é o único Argo com capô de carbono no Brasil, mano. Eu vou dar, vou pedir pro editor dar um replay aí. Mano, que bagulho bonito, velho. Se quiser ficar na frente, pensa que não. Eu ia ficar na frente. Eu gosto. Como que é? Europa. É mais tarde. Ó, você é o Jaque. Isso que é potência! Aerodinâmica, né, papai? É manivela! É potência, caralho! E aí, bonita? E aí, bom? Bom demais? E aí? Ligadinha! Tá bem? Onde a gente mora, teve uma lenda dessa aí que uma mulher fazia coxa de carne de bonito.